Dizem que o pior inimigo é aquele que você nunca viu chegando. Mas eu aprendi algo diferente. O pior golpe é aquele que vem de quem você chamava de irmão. Sentávamos na mesma mesa, dividíamos o mesmo pão, falávamos sobre o futuro como uma só direção. Quando a vida me derrubava e eu perdi o chão, eram eles que me juravam lealdade e proteção. Mas o tempo mostra rostos que o coração não vê, e algumas máscaras caem quando você deixa de vencer. Foi quando o dinheiro apareceu que a verdade veio junto. Descobri que alguns sorrisos escondiam outro assunto. Enquanto eu lutava sozinho pra manter tudo de pé, eles brindavam minha queda como se fosse um troféu qualquer. Os amigos que eu chamava de irmãos foram os primeiros a soltar minhas mãos. Quando a tempestade chegou sem avisar, eles desapareceram sem olhar pra trás. Os amigos que eu chamava de irmãos transformaram confiança em ilusão. Mas quem sobrevive à falsidade e à dor aprende a caminhar com mais valor. Ouvi mentiras pelas ruas, saindo de bocas conhecidas. Pessoas que sabiam meus segredos agora feriam minha vida. Cada história inventada era uma nova cicatriz, mas nenhuma delas conseguiu roubar quem eu sempre quis ser. Porque caráter não se compra, nem se vende por favor. E quem troca amizade por interesse nunca conheceu o verdadeiro amor. Os amigos que eu chamava de irmãos foram os primeiros a soltar minhas mãos. Quando a tempestade chegou sem avisar, eles desapareceram sem olhar pra trás. Os amigos que eu chamava de irmãos transformaram confiança em ilusão. Mas quem sobrevive à falsidade e à dor aprende a caminhar com mais valor. Hoje vejo a estrada vazia e percebo uma verdade: nem toda companhia é amizade. Nem todo abraço é sincero, nem todo irmão permanece. Alguns aparecem para celebrar suas vitórias, outros esperam sua queda. E a vida continuou. Alguns deles ficaram presos no próprio veneno que espalhou. Eu segui meu caminho, mesmo carregando cicatrizes, porque quem conhece a dor aprende a sobreviver aos dias difíceis.
Hoje não procuro vingança, nem desejo pagar na mesma moeda, porque o tempo sempre encontra quem construiu a própria queda. Os amigos que eu chamava de irmãos hoje são apenas lembranças no chão, sombras perdidas no passado, capítulos de um livro encerrado. Os amigos que eu chamava de irmãos me ensinaram a maior lição, que a verdadeira força de um homem nasce depois da decepção. Se você tem um amigo leal, valorize, porque no mundo de hoje a lealdade vale mais que ouro, e quando ela desaparece, o silêncio revela quem realmente estava ao seu lado. Dizem que o pior inimigo é aquele que você nunca viu chegando. Mas eu aprendi algo diferente. O pior golpe é aquele que vem de quem você chamava de irmão. Sentávamos na mesma mesa, dividíamos o mesmo pão, falávamos sobre o futuro como uma só direção. Quando a vida me derrubava e eu perdi o chão, eram eles que me juravam lealdade e proteção. Mas o tempo mostra rostos que o coração não vê, e algumas máscaras caem quando você deixa de vencer. Foi quando o dinheiro apareceu que a verdade veio junto. Descobri que alguns sorrisos escondiam outro assunto. Enquanto eu lutava sozinho pra manter tudo de pé, eles brindavam minha queda como se fosse um troféu qualquer. Os amigos que eu chamava de irmãos foram os primeiros a soltar minhas mãos quando a tempestade chegou sem avisar. Eles desapareceram sem olhar pra trás. Os amigos que eu chamava de irmãos transformaram confiança em ilusão. Mas quem sobrevive à falsidade, à dor, aprende a caminhar com mais valor. Ouvi mentiras pelas ruas, saindo de bocas conhecidas. Pessoas que sabiam meus segredos agora feriam minha vida. Cada história inventada era uma nova cicatriz, mas nenhuma delas conseguiu roubar quem eu sempre quis ser. Porque caráter não se compra nem se vende por favor, e quem troca amizade por interesse nunca conheceu o verdadeiro amor. Os amigos que eu chamava de irmãos foram os primeiros a soltar
apareceram sem olhar pra trás. Os amigos que eu chamava de irmãos transformaram confiança em ilusão. Mas quem sobrevive à falsidade, à dor, aprende a caminhar com mais valor. Hoje vejo a estrada vazia e percebo uma verdade: nem toda companhia é amizade, nem todo abraço é sincero, nem todo irmão permanece. Alguns aparecem para celebrar suas vitórias, outros esperam sua queda. Anos passaram lentamente, a vida continuou. Alguns deles ficaram presos no próprio veneno que espalhou. Eu segui meu caminho mesmo carregando cicatrizes, porque quem conhece a dor aprende a sobreviver aos dias difíceis. Hoje não procuro vingança, nem desejo pagar na mesma moeda, porque o tempo sempre encontra quem construiu a própria queda. Os amigos que eu chamava de irmãos hoje são apenas lembranças no chão, sombras perdidas no passado, capítulos de um livro encerrado. Os amigos que eu chamava de irmãos me ensinaram a maior lição: que a verdadeira força de um homem nasce depois da decepção. Se você tem um amigo leal, valorize, porque no mundo de hoje a lealdade vale mais que ouro. E quando ela desaparece, o pior golpe é aquele que vem de quem você chamava de irmão. Sentávamos na mesma mesa, dividíamos o mesmo pão, falávamos sobre o futuro como uma só direção. Quando a vida me derrubava e eu perdi o chão, eram eles que me juravam lealdade e proteção. Mas o tempo mostra rostos que o coração não vê, e algumas máscaras caem quando você deixa de vencer. Foi quando o dinheiro apareceu que a verdade veio junto. Descobri que alguns sorrisos escondiam outro assunto. Enquanto eu lutava sozinho pra manter tudo de pé, eles brindavam minha queda como se fosse um troféu qualquer. Os amigos que eu chamava de